hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. So hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. Ooh, I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. Oi gente, tudo bom? Iniciando mais um vlog aqui no canal. No vídeo de hoje eu resolvi compartilhar o meu dia, minha rotina, né, com a bebê de 8 meses. É um tipo de vídeo que vocês gostam bastante. E esse vídeo também é muito especial, porque é em collab com a minha amiga Esté. Eu vou deixar o link do canal dela aqui embaixo, caso você ainda não conheça. A Esté é um tipo de pessoa muito inspiradora. O canal dela é muito inspirador. Já falei isso pra ela e quero deixar aqui registrado. Ela também tem uma bebê, a Joaninha, que é a coisa mais linda desse mundo. E resolvemos compartilhar aí a nossa rotina, o nosso dia, pra vocês verem a diferença, né? Cada bebê é um, cada família tem sua rotina. E eu achei legal essa collab pra vocês verem como que é diferente, né? Cada casa, cada bebê. Enfim, eu espero que vocês gostem aí de acompanhar o meu vlog. Se você tá chegando aqui por indicação da Esté, seja muito bem-vinda, tá bom? Se inscreve aqui pra acompanhar os próximos vídeos. Vou falar um pouquinho do canal da Esté pra vocês ficarem assim com vontade de ir lá mesmo acompanhar e seguir, se inscrever. Ela tem uma pegada bem minimalista, ela põe a mão na massa, faz bastante coisa. E também mostra, né, a rotina com a bebezinha dela, a Joaninha. Muito inspirador, como eu já falei. Então, assim que você conferir o meu vídeo, o link vai estar aqui embaixo. Vou deixar também fixado no primeiro comentário. Vocês vão lá. Se você for por indicação minha, comenta lá, vim pelo canal da Ilana, que eu vou ficar muito feliz em saber que vocês foram lá conferir a minha indicação. Então, só pra atualizar vocês, eu comecei o vlog aí ajeitando as coisas, aproveitando que a Manu tava dormindo. Então, fui fazendo as coisas assim com calma, né, pra não fazer barulho e ela acabar acordando. E aí, quando eu terminei de preparar o almoço, ela acordou. Inclusive, ela tá aqui no tapetinho brincando enquanto eu gravo essa introdução aqui pra vocês. E eu já terminei de preparar o almoço. Vou mostrar pra vocês. Vou almoçar junto com ela, porque eu também tô azul de fome já. E fiz um almoço bem simples e rápido, assim, pro dia a dia mesmo. Então agora a gente vai almoçar. Fica aí com o vlog, tá bom? Já deixa o teu like, se inscreve aqui no canal se por acaso tá acompanhando e não é inscrito. E bora lá pro vlog. O almoço da Manu, gente, vai ser feijão, arroz e abóbora com carne. Tá uma delícia essa abóbora com carne. Agora eu vou dar uma amassadinha aqui pra poder servir pra ela.
Ai, que delícia! Que gostoso! Não. Não. Tá? Ó, oh, fez da mamãe. Já almoçamos, ó, a Manu comeu quase tudo. Ela ama, gente, abóbora com carne, com frango. Fica muito bom, né? Então ela come bastante, ó, da abóbora. Feijão e arroz também ela comeu, sobrou isso aqui. Agora eu vou dar uma... Só botar esses pratos aqui na pia, tirar esse resto de comida aqui, pôr ali no lixo. E vou lá pro quarto pra gente brincar um pouquinho. Vou ficar agora um pouquinho mais com ela. Já dei água também, é bem importante. Ela vai comendo, eu vou dando água também. E é isso. Fala, oi, gente, eu vou tomar banho. Agora, gente, é 3h20 da tarde. A Manu acordou da sonequinha dela, daí agora eu vou dar um banho. Ela sempre almoça, brinca um pouquinho e já dorme, então eu dou o banho nela depois do almoço. Aí já coloquei água aqui na banheira, tá bem calor, tô suada até. E vou dar o banho dela, daqui a pouco eu vou passar um cafezinho pra mim. Toda tarde eu tomo café com a Manu, né? Óbvio que ela come a frutinha dela e eu tomo meu café. É, eu lembro que toda tarde eu tomava café da tarde com minha mãe, então eu tenho essa memória. E eu quero criar isso com a Manu também. Ela não toma café ainda, mas assim, eu tomo meu café, ela come a frutinha dela. E quero fazer sempre isso, até quando ela tomar café da tarde, tomar junto comigo também. Pra poder criar esse vínculo aí, essa memória afetiva. Comprei esse shampoo aqui da Hugs, ó, de camomila, pra testar no cabelinho da Manu. E eu mostrei no vídeo de compras. E muitas de vocês falaram, né, que clareia o cabelo e tal. O cabelo da minha mãe é clarinho, então ela já usou no cabelo dela. Realmente clareia mesmo. Só que, gente, o cabelo da Manu não é preto. Ele é um pouquinho clarinho. Mas eu não sei se eu gostei. Eu usei umas 3 vezes, não sei. Missão banho. Ok, né, Manu? Check. Agora eu vou vestir a roupa dela. Já dei a bananinha da Manu, ela comeu, gente, quase a banana inteira. Aí o restante que sobrou eu comi, né? E agora tá ali, ó, brincando. Aí enquanto ela brinca, eu vou assistir a novela, que vai começar agora, Laços de Família, né? Também já tomei meu cafezinho da tarde, um cafezinho preto, bem fresquinho, delícia. Fazer uns bolinhos de banana e aveia para Manu.
E aí eu resolvi gravar aqui pra vocês, mostrar como que eu vou fazer. Espero que sirva de inspiração aí pra você fazer pro seu bebê também. Ou pra você mesma, porque fica muito bom. Eu vou usar essas forminhas aqui, ó, de silicone pra poder colocar o bolinho dela. Quem não precisa untar e sai com facilidade, fica um tamanho bom também. Separei aqui, gente, os ingredientes, ó, vou mostrar pra vocês. Eu vou usar uma banana e meia, porque meia eu fiz rodelinhas pra colocar no meio do bolinho. Ó, reservei aqui que eu vou usar depois, eu mostro pra vocês. Aqui tem uma xícara de aveia em flocos finos, mas pode ser qual você tiver aí. Um quarto de xícara de azeite, mas pode ser óleo, eu prefiro usar azeite. Dois ovos e vai uma colher de sopa de fermento em pó pra bolo. Oi, filha. Podem bater tudo isso aqui no liquidificador, mas eu vou amassar a banana e fazer aqui nessa tigela. Prontinho, eu amassei aqui a banana. Tô usando a nanica porque eu acho ela mais doce que a prata, mas esse eu uso o que você quiser e tiver aí, tá bom? Agora é só colocar tudo aqui na tigela e bater, né? Misturar. Tô colocando aqui, gente, nas forminhas com a ajuda de uma colher. E não vou encher até em cima, porque como tem fermento, pode transbordar, né? E aí, depois que eu encher aqui, eu coloco as bananas. Eu vou precisar de mais forminhas, porque deu bastante. Ou então, eu faço uma outra forminha pra gente. Gente, agora é forno por mais ou menos 30, 40 minutinhos, até dourar. Não deu banana pra todos, ó, mas aí fica um com os outros não. Agora é forno. Gente, ó, esse é o resultado dos bolinhos. Ficaram 30 minutos e ficou bem douradinho, ó, até gosto assim, porque fica bem bonito também. Olha, olha assim, ó, dá pra ver que ficaram bem fofinhos. Acabei de tomar banho, gente. Agora já é 6 e pouquinho da tarde. O Didi chegou, tomou banho, pegou a Manu e tá lá na garagem com ela. Pra eu poder tomar um banho mais tranquilo. Daí, lavei aqui o meu cabelo. E aí, agora eu vou preparar um cafezinho pra gente. Tem pão, tem mortadela. Geralmente, a gente não janta, né? Só quem janta é a Manu. Então, à noite, assim, a gente toma um cafezinho com pão, com cuscuz, enfim, bolo. Então, vale preparar nosso café agora, que aí quando a gente já voltar com a Manu, já tá o café pronto. Ó, a cozinha aqui tá toda limpinha, eu passei pano também aqui no chão, lavei a louça, tudo, falta só guardar. E ali no fogão tem algumas panelas, né, que sobraram o almoço. Comida, tem uma panela com cuscuz de ontem que eu já fiz e sobrou. E agora eu vou fazer nosso café. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. So high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up. Gente, hoje é domingo e eu tô editando ele pra postar ainda hoje pra vocês.
Então, eu vim aqui finalizar, te agradecer por você assistir. Espero que vocês tenham gostado aí. Eu editando aqui, achei que o vlog ficou bem legal, bem gostosinho de assistir, né? Compartilhei um pouquinho da minha rotina. E nos próximos vídeos vocês vão acompanhando também. Eu pretendo gravar uma rotina da noite com a Manu, mostrar como que é, porque tem dias de luta, tem dias de glória. Então, eu vou gravar esse vídeo, sim, pra compartilhar com vocês, tá bom? E não se esqueçam de irem lá no canal da Estel, o link vai estar aqui embaixo, como eu já falei lá no início do vídeo. Vão lá, vocês vão gostar muito do conteúdo dela, são vídeos assim bem editados, bem gravados. Eu sou assim apaixonada pelo canal dela, pela pessoa dela e pela família dela, que é uma família muito linda, muito abençoada por Deus. Estel, muito obrigada, tá, por essa collab, que Deus abençoe. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo. Tchau! Even if the sky is falling down.